foi? Não, e lá é apertado com a p, né? Tá doido, compadre? Vambora. A seta. Quase. Quase. Quase, rapaziada. Você tá maluco, João? Salve, pessoal. Eu parei o vídeo aqui rapidinho pra deixar uma dica muito legal dos nossos patrocinadores para vocês. É o jogo 8-Ball Pool. É um jogo pra celular onde você joga sinuca contra jogadores reais, ao vivo. E eles me desafiaram aqui pra mostrar o quão bom eu sou nesse jogo. Pessoal, esse jogo é muito fácil e muito intuitivo de aprender, tá? Você vem aqui, ajusta a força da tacada e pei. Aí você gira aqui com o taco aqui, ó, pra ver onde você quer mandar a bola. E ajusta aqui a potência da tacada na esquerda. Ah! Um pouquinho aqui, ó. Aí foi uma. Duas. Três. Ih, tô esnucado, hein? Será que vai? Meu Deus! Cara, quando eu falei que eu sou bom, mas... olha, não é querendo me achar, mas... cinco de uma vez! Esse jogo é demais, cara. Pra não errar, eu quero fazer bonito aqui pra vocês. Vencedor, vencedor! Merecido. Lembrando que se você quiser dar uma força aqui pro canal, mostra um apoio pros patrocinadores e baixe agora o 8-Ball Pool. Além de ser de graça, tá disponível para iOS e para Android. Então baixe ele agora. É só você usar o link que tá aqui na descrição aqui embaixo ou pausar o vídeo e apontar sua câmera pro QR Code que está aqui na tela. E obrigado ao 8-Ball Pool por patrocinar este vídeo. Muito bem, muito bem. Eu sou o dono da rua. Essa foi top, hein? Essa foi top. É um banho de cimento. Essa vai pro X-Race. Que diabo, que filha da mãe. Não, esse foi quebrando, quebrando com os anos. Aí ficou desse jeito aí. Só não quebrar. Oi, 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 oi. Tá porra, moleque. Segura que o pai é piloto, pô. Thank you.
rapaziada. Quase, hein? Foi quase. Quase. Foi quase. Dá um joinha pra falar que eu tô bem. Sem discussão, paz no trânsito, família. Vamos seguir nosso caminho até chegar em casa. Um negócio desse, né? Um canto desse, moço. Não, tá bom. Não, mas aqui não é canto, não, moço. Não, mas ele é canto, se olha aí tudo parado o trânsito. É um pouco parado o trânsito andando. Ela é reta então, mas não, tá sei. Parado. Não sei, mas passa esse marrão, pelo amor de Deus. Ih, caralho, que é isso, meu Deus? Porra, mano, tem um fio aqui, velho. Que susto, velho. Caraca, mano. Porra, olha lá. O motoboy também caiu no fio. Marimba, bebendo todas. Filha da p. No meio do trânsito, no meio da faixa, vai pra lá, pô, pro canto. Pelo amor de Deus, hein? Boa, aprende a dirigir, porô. Você pode morrer, mano. Rapaz. Eu falei! Miséria! Tu não tem retrovisão, não? E desculpa aí, não. Você vai parar, porque se acontecer alguma coisa com a moto, você vai pagar. E tá gravado aqui, ó. Você tinha com mais de 80. Não, mas não tem essa. Não tem essa. Você tem retrovisor pra quê? Pronto, chame. Que eu tenho gravado aqui. Não tem essa, não. Pare o carro, estaciona aí. Você vinha muito veloz. Mas de qualquer jeito, você deu seta. Você tá dando sinalização que vai entrar. Você não tem que dar seta e entrar. Você tá errado. Você sabe que moto não tem freio como o carro. Você encosta aqui, a gente liga pra polícia e resolve da melhor forma. O G27 derrubou esse filho da. Vou pegar um filho da. Desceu o mato, se eu pegar. Derrubou o cara e vai embora, um filho da. Desse. Tá gravado aqui geral. Oxi.